Mano, é isso aí, Japi. A galera pega muito do seu pé, mas... Valeu, valeu, tamo Felpão. Junto, velho. Tamo junto aí. Obrigado pela força aí, mano. Depois dá uma olhada nos jogados do Felpão no canal, hein, mano. Valeu. Valeu, galera. O último vídeo o Japapito causou, eu queria pedir desculpa aí pra galera. Foi um vídeo bem polêmico. Aí hoje eu vim aqui, troquei uma ideia com o Felps, a gente jogou um Tebazinho. Mano, o cara tá super de boa. Foi mal aí, galera, em relação à polêmica que eu causei, tá? Foi uma brincadeira que eu não curti muito, mas aí eu vi que a galera não recebeu muito bem esse tipo de crítica, né? Tentando aí, mesmo tentando diminuir um pouco a toxicidade, melhorar um pouco o comportamento da galera no chat. Eu achei sim que, sei lá, o Bidão aí poderia ter recebido essa notícia de boa. Não sei, depois eu vou trocar uma ideia com o Bidão. Vou ver o que, que ele realmente acha, se ele realmente ficou magoado comigo. Mas teve uma repercussão do caralho esse vídeo mesmo. Tá tranquilo. Cara, o Felpão não gosta de ficar com essas treta aí de rede social. Então no final fui falar sobre uma parada aí que aprendi a lição, não falo mais sobre isso. Mesmo a minha opinião ainda sendo essa parada aí, beleza? Espero aí que vocês que estão chegando no canal novo aí me deem uma chance aí de apresentar um pouco o meu trabalho. Eu fiz uma crítica e eu vi aí que teve muito nego falando muita besteira aí, que eu quero só view, que eu quero subir o canal em relação a isso. Gente, eu tenho 7 meses de canal, eu tenho 260 vídeos. Eu produzo conteúdo do CSGO mesmo, entendeu? Eu fiz isso porque eu via que, mano, realmente o comportamento da galera no chat não era legal, beleza? Aí fui fazer uma crítica. Quando eu faço uma crítica dessas, quando eu solto um vídeo de 260, tem muito nego chegando e falando que eu só quero fama, eu só quero view. Então pra essa galera aí, não tenho mais o que falar. Pra vocês que apoiam o canal, muito obrigado pela força. Eu mesmo troquei uma ideia com o Felps, com o irmão deles, e eles estão bem tranquilos em relação a isso. Beleza? Então bola pra frente. Vamos continuar gravando aí vídeos de CSGO, vídeos de inglês. Vamos tentar aí ajudar e melhorar bastante. Demorou? Meus lindos, estamos aqui com o mano Felpão. Jogamos Futebas. Japapito fez um gol. Felpão, você fez quantos? Perdi as contas, velho. Mano, cada jogo eu fiz um gol. Só não fiz o último. Não. Acho que foi o 6, velho. A realidade é que a gente, meu, deu 15, 20 minutos. A gente já tava, já estamos zoadão. Isso aí foi demais. Machucou o pé. Tá complicado mesmo. Tá foda, velho. Felpão, ano que vem, majorzinho. Ah, cara, tamo aí, né, velho? Teoricamente eu não saí do time ainda, só tô... Eu ainda vou jogar os campeonatos pra eles, então eu tô preparado aí pro beijo, se divertindo aí com os amigos aí, então... Que bom, tô ansioso pro beijo aí, vou jogar mais um, né, segundo na carreira. Então seja bem-vindo aí no Brasil aí, enquanto valeu. Você tá aqui, ano que vem você tá lá nos Estados Unidos, você tá ligado aí, toda a força do mundo aí pra ti, mano, nóis. Falar pra galera aí, que também tá pra lançar as camisetas aí, né, que finalmente a galera que tá perguntando, fala muito W aí, né, tô pra lançar aí a bunda e a camiseta, tá quase, acredito já, que até o já fim. Já reservou a minha, né, mano? Já tá a sua bunda aí. E camisa já. Demorou, então, pra galera que curte aí o estilo, tudo, acho que vai ser legal. E falar que, mano, é isso aí, Japi. A galera pega muito do seu pé, mas. Valeu, valeu, Felpão. Tamo junto, velho. Tamo junto aí. Obrigado pela força aí, mano. Depois dá uma olhada nos jogados do Felpão no canal, hein, mano. Valeu. Valeu, galera. Valeu. Bom, galera, é isso aí. Desculpa aí, eu tô sem a peruca aí, tô coisas do tipo, eu vim aqui urgente aqui gravar, porque realmente esse vídeo deu no que deu. Ainda continuo com a minha opinião, gostaria muito de trocar uma ideia com o Bida. Pelo que eu entendi, mano, o Bida tá super de boa também, pra eles foram só uma brincadeira. Eu gostaria sim de trocar uma ideia com o Bida, se um dia aí eu for por algum evento, eu vou chegar nele e vou conversar de boa. Porque assim, mano, a internet é cheia de ódio, né, mano? O próprio Bida, que o cara meio que tá tranquilo em relação a isso, o Bida, né, o Guizão, os caras tão dando risada. Não tem, os caras estão realmente de boa em relação a isso. Aí tem uma galera com ódio aí tremendo aí, que tá pesando aí. Mas, gente, eu vou trocar uma ideia depois com o Bida. Vou falar com ele. Vou expor sim a minha opinião. Se vocês quiserem, a gente grava, a gente troca uma ideia. Mas em relação a isso, mano, tô tranquilo. E aí, uma coisa curiosa, galera. Eu quero mostrar pra vocês isso daqui, ó. Aqui, ó, galera. O nosso lindo aqui, ó. Japapito tem probleminha, galera. Falei que ia espancar ele, mas agora tá dando até pena do cara. Cara, faz 11 minutos querendo denegrir a imagem do Bida por causa de uma brincadeira saudável. Saudável. Mano, quando o ACR apoia essa brincadeira do Bida e ele acha saudável, isso fortalece mais ainda a minha opinião. Acho que de tudo isso, toda essa polêmica aí que esse vídeo causou aí, sei lá, 2 mil likes, 2 mil dislikes, meio a meio, meio que mostrou
que realmente eu tenho que tomar mais cuidado com as críticas que eu faço aí pra uma galera aí, pela atitude aí de uma galera. Em momento algum eu odeio o Bida, tá? Se eu tiver a oportunidade, vou trocar uma ideia com ele, vou falar, ô Bida, foi mal aí pela repercussão que teve o vídeo, realmente... Mano, 3 horas, 20 mil visualizações, o parado realmente foi uma bomba. Queria saber se sim, se pra vocês, mano, essas brincadeiras não causam nenhuma consequência, não é nada do tipo. Mas em relação a isso, gente, de boa. Então é isso aí, muito obrigado pra você inscrito que mesmo assim, mesmo não gostando da opinião, você deu dislike, você comentou, não faltou em respeito. Pessoal que falta com respeito, velho, desculpa galera, vou continuar fazendo meu trabalho. E sim, eu vou tomar mais cuidado agora em relação a fazer críticas. Em relação a essas críticas que já entendi que teve uma repercussão bem bombástica. Demorou? Obrigado aí pela força. E mais uma vez aí, desculpa aí pela polêmica, tá gente? Eu vou voltar aí fazer só os vídeos de CSGO mesmo. Valeu!